there, he's everything to me. He's everything. He's everything to me. He's everything. He's everything to me, for he's my father, my mother, my sister and my brother. He's everything to me. And let her be well. Aí eu disse: Senhor Deus, me perdoe, e que ela possa ficar boa. My Bible thing open here before me. A minha Bíblia está aberta aqui diante de mim. You might have read it in the Christian business, man. Talvez você tenha lido isto nos homens cristãos de negócios. Isto saiu na imprensa nacional, a imprensa associada. That old mother possum raised up. Aquela velha mãe gambá se levantou. Gathered up her nine babies. Ajuntou seus nove filhotes, saiu andando pela estrada, o mais feliz que ela podia estar. Com aquela cauda virada, dando adeus e olhando ao redor para o portão, como se dissesse: obrigado, Senhor. E pelas árvores afora, ela foi com seus bebês. Até onde eu sei, eles ainda estão na floresta, juntos e felizes. Deus sabe, isto é verdade. Oh, é o amor verdadeiro. Deus amou o mundo de tal maneira. O mundo deseja ver algo genuíno. E vocês, pessoas aqui nesta noite, Deus está... Ele depende de você para projetar o seu amor ao pecador. Há algo a respeito de um homem ou de uma mulher. Você é um mini criador. Você já viu pessoas que você simplesmente gosta de estar perto delas? É a atmosfera que elas criam ao seu redor. Existem outras boas pessoas e você simplesmente não suporta estar perto delas. Elas criam aquilo pela forma que vivem e pela maneira que pensam. É uma pequena atmosfera na qual você vive. Antes de encerrar, eu gostaria de dizer isto. Simplesmente uma velha história veio à minha mente. Como todos sabem, eu gosto de caçar. E eu costumava caçar lá em cima, nas florestas do norte,
lá em cima, em New Hampshire. Oh, eu simplesmente amava estar nas florestas. Há algo em relação àquelas matas que é puro. Como pode um homem olhar para uma flor, ou uma árvore, ou um velho córrego fluindo e achar que não existe um Deus? Deus vive na natureza. Boa noite com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. A leitura a ser usada nesta noite está no livro de João, capítulo 14, versículo 19. João, capítulo 14, versículo 19. E nós vamos adorar ao Senhor com o hino 289 do hinário, A Formosa Jerusalém. Vamos louvar de todo o nosso coração. Quão glorioso cristão é pensar em na cidade que não tem igual, onde os muros são de puro jaspe e as ruas de ouro e cristal. Pensa como será glorioso ver se há triunfal multidão cantando, aguarda a chegada dos que vencem a tribulação. Pensa como será glorioso ver o rio de vida e luz, cujas margens juncadas delírios são a glória do nosso Jesus. Haverá lá perpétua aurora, pois Deus mesmo alumiará, e o Cordeiro com sua esposa noite e dia resplandecerá. Pensa na celestial melodia que a terra encherá de belo ar, e das harpas a doce harmonia ao passar ao Jordão ouvirá. Mesmo em dores que levam à morte, se constante não voltes atrás, tua herança, tua eterna sorte, é Jesus o fiel, o verás. Se glorioso é pensar nas grandezas, nos prazeres que acodem aqui, qual será desfrutar as riquezas que esperam os salvos ali? Os encantos do mundo não podem ofuscar esta glória de além.
não almeja viver o amigo nesta formosa Jerusalém. Amém. Graças a Deus. Vamos louvar a Deus com o hino 366. 360, quer dizer 336. Porque ele vive. Deus é. Vamos cantar o hino 369 do Inário. 369. Ressurgiu. Aleluia.
te quis baixar. Aleluia, pecadores pra salvar. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, coisa boa é louvar a Deus. Um dia eu estou com um desejo no meu coração de um dia nós termos aqui um culto de louvor, louvar a Deus. Eu lembro, não sei se os irmãos lembram, pastor Pedro, uma certa feita, fez um culto de louvor, lia um salmo, sempre salmo, falei isso, louvai ao Senhor. Ele lia um salmo, nós cantávamos o hino, lia um salmo, cantávamos o hino. E se Deus permitir, nós vamos fazer um culto de louvor aqui na casa de Deus. Louvor de hinos, mas nós já estamos aqui louvando a Deus. Nós já entramos aqui glorificando, louvando a Deus de corpo, alma e espírito. E agora nós vamos orar pelos pedidos de oração. Se você não tem, se você tem um pedido e quiser fazer reconhecido, faça com levantar de suas mãos. Oração pelas viagens do nosso pastor Cleomar Borges e família. Oração pela irmã Carminha. Oração por Paulo César Serafim. Querido Deus, Pai de bondade, Pai Celeste, nós erguemos este pedido de oração, Pai. Pai, cuida e guarda do nosso pastor em suas viagens. Aonde ele estiver, ó Deus, que o anjo do Senhor esteja acampado ao redor, livrando de todo mal, livrando de todo acidente, livrando de todo mal, Pai. E, ó Deus, nós lembramos aqui, ó Pai, o pedido de oração pela irmã Carminha, ó Deus, por enfermidade. O Senhor cura, o Senhor liberta, Pai. Nós cremos nas promessas do Senhor, ó Deus. Pai Celeste, cura nossa irmã, ó Deus. Que no próximo culto ela possa estar aqui glorificando ao Senhor, Pai. Ó Deus, confirma a tua palavra, em nome de Jesus Cristo e por Paulo César Serafim, que sempre tem pedido oração, encontro com ele aí para a rua. Ó Deus, o Senhor pode libertar, o Senhor pode tirar da bebida, tirar eles das drogas, tirar eles dos mal. Ó Deus, o Senhor pode fazer isto, ó Pai. Ele tem sempre pedido, ó Pai, cuida deste rapaz. Liberta, ó Pai, em nome de Jesus, que um dia ele possa adentrar estas portas e dizendo, eu estou liberto e quero pertencer a este povo humilde que subirá para o céu. Continua nos abençoando, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Somente crer, somente crer, tudo é possível. Somente crer. E vamos ouvir o que Deus tem para nós nesta noite. E a escritura está no livro de João, capítulo 14, versículo 19. Música.
paz seja com todos vós, em nome de Jesus Cristo. Antes de lermos a Escritura, é bom quando um irmão não vem no culto, que justifica a sua ausência, para que a gente esteja orando, pede o pastor para orar. É tão bom. Oh, irmão, eu não pude estar por isso, por isso, por isso. E nós vamos estar orando. Morrael sempre faz isso. É bom isso, né? Isso é posicionamento. Aí você esteja lá na sua viagem, no seu trabalho, onde estiver, Deus está te guardando. É bom. Você tem uma família aqui em Boa Esperança. E essa família é o povo de Deus. É tão bom receber oração. Eu fico meditando. Quando o pastor fala para mim assim, irmão, eu estou orando por você, eu fico tão feliz. E eu creio que ele está orando por mim, está orando por cada um de nós. E é um orando pelo outro. E nós vamos lutando até chegar dia perfeito. E é bom ver o senhor aí, irmão Rael. Quando não tiver ninguém, fica aí mesmo. É bom para estar abrindo um portão, dando suporte. Eu quero até falar isso com o pastor Cleomar. Deus trata com os filhos de Deus. Muitas das vezes a pessoa pensa assim, ah, mas eu não vou, porque eles vão sentir a minha falta. Deus pode até te tirar e colocar outro no lugar. Deus tira um lá da sarjeta e põe outro no seu lugar. Então é momento de nós estar envolvidos com Deus, mergulhado nesta palavra, nesta mensagem. E eu agradeço a Deus e ao pastor Cleomar pela confiança nesse culto de quarta-feira que temos tido aqui em Boa Esperança. Talvez a pessoa pense, ah, o irmão quer ser pastor, quer misericórdia, irmão, eu estou correndo disso, eu prefiro estar atrás desse ministério, buscando a alma lá na praça, lá nas outras cidades e trazendo aqui para o pastor cuidar. Porque muitas das vezes a pessoa pensa, a gente não sabe pela frente, a gente não sabe o que Deus pode fazer, mas eu quero a minha alma ficar ardendo, é para salvar almas. Salvar almas. Se chegar um dia que eu estiver pregando para essas cadeiras, eu vou continuar pregando a mesma coisa. Pregando para as cadeiras. Eu creio que Deus está aqui. Onde estiver dois ou três reunidos no meu nome, ali estarei no meio deles. E ele está aqui conosco. Agora é momento de mostrar quem é quem. Quem é santo, santificar-se ainda mais. Quem é sujo, sujar-se ainda mais. E antes de lermos a Bíblia, eu quero ler o pão diário de hoje. Eu estava lendo isso aqui lá em casa, falei, mas que coisa, vai enquadrar aqui com a mensagem que nós estamos lendo. A mensagem é, senhores, queríamos ver a Jesus. Esse é o pão diário, no dia 19/5/61. O profeta diz assim, o Espírito Santo não é um pensamento, não é, ah, eu acho que eu tenho, ah, não é um pensamento, não é intelecto, é uma pessoa. Aí você vê, mas gente, uma pessoa? É, uma pessoa. Você não vê que você tem um homem externo, que é o corpo, que é a carne, e tem um homem interior, que é a sua alma. E lá dentro da sua alma, há uma pessoa governando este coração, governando você. Se você tem o Espírito Santo está lá na tua alma te governando. Faça isso, faça aquilo. Ó, você fez aquilo, você está errado.
Você vem para o altar, grita, oh Deus, tem misericórdia. Esse é aquela pessoa que está lá dentro, falando, oh, você errou. É o homem de dentro falando, o Espírito Santo em você. O Espírito Santo não é um pensamento, é uma pessoa. Quando ele, o Espírito Santo, vier, e ele é um pronome pessoal, assim é absolutamente, é uma pessoa de Cristo na forma do Espírito Santo vivendo em você, Cristo em vós, esperança da glória. Aí você faz uma análise, será que eu estou sendo governado por esta pessoa lá de dentro, que é o Espírito Santo? É uma pessoa de Cristo na forma do Espírito Santo vivendo em você. Jesus diz, eu sou a videira, vós as varas. Ô, irmão, isso aqui mexeu comigo. Ele é a videira, nós somos as varas. E se as varas é o quê? Você receba a seiva, que é o Espírito Santo, Cristo em você, produzindo os frutos do Espírito. Aí você vê lá, na Bíblia, os frutos da carne e o fruto do Espírito. Aí você vê qual pessoa que está dentro de mim. Ah, mas eu falhei. Falhou? Aí aquela pessoa que está lá dentro de você, o Espírito Santo, fala, ó, você está totalmente errado, você caiu numa falha, você caiu num deslize, você volta para o altar e grita, vem no escudo de oração, ô Deus, tem misericórdia. Eu falhei, Jesus. Tem misericórdia de mim, eu cometi isto, aquilo. Pai, eu confesso isso a ti. Me perdoe, ó Deus. Entra em desespero e aí Deus te perdoe. E Ele te limpa e te purifica de todo pecado. Jesus diz, eu sou a videira e vós as varas. Agora a videira não dá fruto. Já viu? Videira não dá fruto. As varas que dão fruto. Já viu o tronco dar fruto? Lá, da videira? Não, as varas que dão os frutos. Então, agora, a videira não dá fruto. As varas dão fruto. Aí você dá o fruto do Espírito. Cristo em você, que é gozo, paz, longanimidade, mansidão, temperança, paciência, os 9 frutos do Espírito. Agora a videira não dá fruto, as varas dão fruto. Portanto, ele tem que usar você e eu, nossos olhos, nossos lábios, nossa audição. Será que eu estou ouvindo? Nossa fala. Já viu o Pedro quando estava lá negando Jesus? Negou 3 vezes, mas chegou a hora e falou assim, mas a sua fala te denuncia. Ô irmão, quando você é um herdeiro da promessa, até a tua fala te denuncia. Ô nossa audição, nossa fala, tudo é ele falando através de nós. Eu sou a videira e vós as varas. Assim seria a associação de Cristo em seu povo, se pudéssemos vê-lo agindo hoje como agiu então, porque é uma promessa à sua igreja. Se estiverdes em mim e as minhas palavras estiverdes em vós, pedir o que quiserdes. Ó, tantos milhares de promessas poderiam ser citadas aqui, mas é Cristo em sua igreja, é Cristo em você. Aleluia, graças a Deus por este pão diário. Eu gosto de ver esses pão diário todo dia, aí depois domingo o pastor vem e ainda fala todos os pão diário, aquilo lá fica cravado na tua alma. Muito bom você estar na escola dominical, que é ensinamento. Graças a Deus. Vamos colocar de pé e vamos ler a Bíblia. São João, capítulo 14, versículo 19. Tem um hino? Irmã Eunice.
Após a leitura, nós vamos ouvir o hino. São João, capítulo 14, versículo 19. Ainda um pouco, e o mundo não me verás mais, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Querido Pai Celestial, vivifica estas palavras em nossos corações e fale conosco nesta noite. Nós te pedimos em teu nome, Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Podeis assentar, vamos ouvir o hino? Salva de palmas ao Senhor Jesus. Aleluia! Se eu perder tudo na vida, tua presença eu terei. Mesmo que faltar tudo, mas que não me falte o Senhor Jesus na minha vida. Esse é o meu desejo. Pode faltar tudo. Tudo me deixar, mas eu nunca deixarei do meu mestre. Atrás não volto, não volto não.
Aleluia. Deus continua abençoando a irmã Eunice, minha companheira de luta, de batalha, de aflição. Quantas vezes temos chorado junto. Mas um dia nós vamos estar chorando lá naquela mesa de quilômetros e quilômetros. E o Senhor enxugando as nossas lágrimas e dizendo: tudo está consumado, entra no gozo do teu Senhor. E eu contemplando a face do Senhor Jesus, que me salvou, que me libertou, que me tirou do lamaçal do pecado, que derramou o teu sangue puro lá na cruz para me salvar. E esse dia está bem próximo, muito próximo. Estava caminhando com a minha esposa lá do outro lado, estava vendo a natureza, falando: o povo hoje está envolvido é com a internet, envolvido é com as coisas do mundo. Irmão, cuidado para o diabo não querer te arrastar pela internet, pelas coisas do mundo, pelos entretenimentos, mas que nós possamos estar envolvidos em Jesus, com as mensagens, com a palavra, culto doméstico. Irmão, coisa boa é ter o culto doméstico dentro de casa. Culto doméstico é a mesma coisa quando você vai tomar o café da manhã, você já viu? Vai tomar o café da manhã com fome, o almoço. E assim é a tua vida espiritual também. Nunca vou esquecer do pastor Pedro, ele falava assim: você já viu o saco vazio parar em pé? Nunca. Por isso que quando você enche das coisas de Deus, você permanece firme na presença de Deus. Você não gosta de faltar um culto, principalmente esses últimos dias em que nós estamos vivendo. Satanás está lançando todas as suas flechas para querer desanimar, para querer muitos apostatar. Mas os verdadeiros filhos de Deus, que estão na centralidade da palavra, estão seguros. Estou seguro nessa âncora. Qual que é essa âncora? Esta âncora é Jesus, que veio para nos salvar. E nós vamos meditando aqui na mensagem, possuindo todas as coisas. Parágrafo 97, o profeta diz assim: é você um herdeiro do tabernáculo Brana? É você herdeiro do tabernáculo aqui em Boa Esperança? Olha aqui que o profeta fala: não. Coisa, eu amei isso aqui. Não. É você herdeiro do tabernáculo Brana? Não. Eu sou um herdeiro de todas as coisas, bem como visíveis, presente, futuro, todas as coisas. Sou um herdeiro disto. Ô, irmão, somos herdeiros da promessa. E aquele mesmo Deus que andou aqui pregando nas sinagogas, o profeta fala que o seu ministério aqui, 80%, ele fala na mensagem A Grande Comissão, 80% foi cura divina. Ministério de Cristo aqui na terra, o ministério de Deus aqui na terra. Ele curava, e aquele é igual o cego Bartimeu, que estava à beira do caminho. Ele curou o cego Bartimeu, mas depois ele não ficou lá apostatado, não, ele seguiu a Jesus. Ele jogava a isca e eles vinham, e depois eles seguiam a Jesus. E aquele mesmo Deus é o mesmo hoje, porque Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente, Hebreus 13, 8. Ah, sou herdeiro de todas as coisas, bem como visíveis, presente, futuro, todas as coisas, sou um herdeiro disto. Irmãos, se é uma era que o diabo está querendo tirar isso do povo, que está tirando, muitos estão morrendo espiritualmente,
Esta era agora. Mas quando você é herdeiro da promessa, você fala, não, Satanás. Você vem com suas artimanhas para trás de mim, Satanás. Eu prosseguirei até o fim, porque brevemente eu sairei desta terra, deste mundo cheio de tanta pestilência. Ô, irmão, você tem que ter uma fé robusta. Eu tenho, graças a Deus, que eu tenho uma fé robusta. E o profeta diz que você tem uma fé robusta, a fé tem músculo no peito, tem cabelo no peito. Ah, aí vem uma doencinha, uma coisa, começa a bambiar. Não, você fala, ah, sai pra lá em nome de Jesus Cristo. Eu creio em Isaías 53, eu creio em São Marcos 16, eu creio em Salmo 103, eu creio em Tiago 5. Oh, eu creio em todas as promessas do Senhor, eu sou possuidor de todas as coisas. Ah, irmão, mas eu estou doente. Mas você ora e crê na tua cura. Se chegou a tua hora, ele pode te dar a cura plena. Oh, irmão, é? Então ele pode me levar? Pode te levar. Quem está hoje subindo para a sexta dimensão, ele está tendo uma cura plena. Ele está entrando no corpo celestial. Todas as coisas, sou herdeiro disto. E todo pecado e maldade tem sido posto debaixo de meus pés. Oh, irmão, todo pecado e maldade tem sido posto debaixo de meus pés, pela graça de Jesus Cristo. Você não está nessa videira? Você não está nessa videira que é o Senhor Jesus Cristo? Então, todo pecado e maldade tem sido posto debaixo de seus pés, pela graça de Jesus Cristo. Ele se levantou na manhã da Páscoa, triunfou sobre a morte, o inferno e a sepultura, e me fez um herdeiro e disse, espere ali e eu lhe darei a promessa, e seu servo ungido e com autoridade disse, a promessa é para vós e para vossos filhos, para aqueles que estão longe e todos quanto o Senhor, nosso Senhor, Deus chamar. Oh, irmãos, você é possuidor das promessas de Deus. Mesmo se o inimigo, Deus permitiu tocar em Jó, na carne de Jó, foi acometido com uma lepra, mas não tocou lá na alma. Deus está com você, Deus está, você é as varas que está ligada nessa videira, por isso você é possuidor da promessa, você está seguro, você está seguro nas promessas de Deus. E quando você tem o Espírito Santo, como acabamos de ouvir pelo pão diário, que é essa pessoa, que não é um pensamento, é o homem interior, está lá dentro, que é o Espírito Santo, é Cristo em vós. Quando você está em Cristo e esse Espírito está em você, quando vem algo que você fez de errado, a campainha já toca lá, ó, ó, ó. O profeta, ele tinha uma cruz no carro. Quando ele via uma mulher seminua na rua, ele olhava para o crucifixo, para aquela cruz. Irmão, tudo termina no Calvário. Quando você vê algo, você está passando por uma luta terrível, tá? Mas olha lá no Calvário. Olha o que Jesus sofreu por você, por mim. Oh, Deus. Sofreu para quê? Para você se tornar um herdeiro da promessa. Você é um herdeiro da promessa do Senhor Jesus. Você é um filho de Abraão. Sou um herdeiro, o profeta diz. Amém, amém. Jesus nos provou isto em sua ressurreição. Ah,
Eles acharam que eles mataram Jesus lá na cruz, mas ao terceiro dia houve aquela ressurreição. Oh, o profeta diz, oh, que coisa! Quando temos entrado neste campo de batalha entre a morte e a vida, sou um pecador, irmão Brana. Você não tem que ser. Você é um pecador porque você tem desejo de ser. As dívidas já têm sido pagas. Oh, irmão, as dívidas já têm sido pagas. Irmão Brana, eu desejo ter gozo. Você pode tê-lo. Tem muitos hoje, irmão, que estão querendo ter gozo, sabe no quê? É entretenimento, é internet, é festinha, é encontros familiares, com bebedice, com falações. O cristão está nisso? Não, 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 não. O gozo dele é estar na casa do Senhor. O gozo dele é estar alimentando esta palavra. O gozo dele é de estar saudável na presença de Deus. Ah, mas fizeram uma pergunta para o profeta. Irmão Brana, o senhor não vai no baile? O senhor não vai no parque de diversão? O senhor divertir? Não, onde o senhor diverte? Ele falou, vai lá no tabernáculo. Ô, irmão, aqui que é o nosso lugar. Aqui é o lugar que você tem gozo na alma. Aqui é o lugar que você se fortalece, você sair daqueles portões ali com o peito erguido e falar, eu sou o possuidor das promessas do Senhor. Eu não sou nada, mas eu tenho um Deus que me ajuda a vencer todas as lutas e as provas. Eu não consigo nada, mas Ele consegue por mim. Aleluia, irmão Brana, eu desejo ter gozo, você pode tê-lo, você está simplesmente deixando Satanás roubar os privilégios pelos quais Cristo morreu. Ô, irmão, quando vem alguém bater na tua porta, alguma conversinha fora das coisas de Deus, aquilo ali é o inimigo querendo te roubar aquele gozo na sua alma. Agora é hora de irmão, você está passando para a luz, você está passando na avenida, não tem ninguém te vendo, você está cantando um hino baixinho, somente crer, somente crer. Você está conversando com Deus, oh Deus, o Senhor vai me dar vitória, o Senhor vai me dar força. Oh Jesus, eu estou passando por isso, mas eu entrego isso nas tuas mãos, porque eu creio nas suas promessas. Ô Jesus, na rua, lá no trabalho, onde estiver, na hora que você está na tua casa, no teu quarto, ajoelhando, derramando lágrimas na presença de Deus em desespero, e um coração contrito e aquebrantado é o que Deus mais ama. E quando você grita em desespero, você já viu, tem gente que quando ai, aconteceu isso, ai, grita, ô, fulano, pede fulano para vir cá orar, ai, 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 ai. O profeta fala naquela mensagem, desespero, ele fala, entre em desespero, antes que chegue a emergência. É hora de estarmos em desespero e Deus ouve a oração do justo. Você não viu ele falando, se vós estiveres em mim e as minhas palavras estiveres em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Será que você não crê nisso? Mas eu falo assim, eu creio, e você fala também, eu também creio também. Aleluia, Satanás está querendo tirar aquele gozo na alma. Você fala, não, Satanás, para trás de mim, o meu gozo é em Cristo Jesus. Enquanto os muitos estão falando de A e de B, você fala, não, isso aí para mim não serve para nada. Eu lembro do pastor Joaquim, enquanto falava, enquanto os cão ladram, a carruagem passa. Enquanto os cão estão ladrando, a carruagem vai passar. E eu vou embora, eu quero ir embora dessa terra.
Você que não quer também ir embora? Você não quer subir conosco, comigo? Oh, irmão, se é o momento de você mostrar a tua fé em posição, é agora. Tem gente querendo tirar, oh Deus, você viu a mensagem de domingo? Lucas 17, a manifestação do Filho do Homem, depois vem lá Malaquias 4, oh irmão, Malaquias 4, a manifestação da voz do sinal. Primeiro o sinal, manifestação do Filho do Homem, Lucas 17, Malaquias 4, a voz do sinal. Mas eu creio nesta voz do sinal, que é esta mensagem, e eu estou alimentando disso. Por isso os verdadeiros filhos de Deus, eles estão saudáveis, eles estão rechuchudos na presença do Senhor Jesus Cristo. Ah, você pode tê-lo, você está simplesmente deixando Satanás roubar privilégio pelos quais Cristo morreu. Sou um herdeiro disto, é tudo meu, tudo pelo qual ele morreu me pertence, te pertence? Somos herdeiro disto, tudo pelo qual ele morreu. No parágrafo 104 ele continua dizendo: ali está você, herdeiro de todas as coisas. Ah, o filho pode falhar, o filho pode cair no deslize, o filho pródigo. Oh, irmão, muitas das vezes a pessoa vai lá e ciranda lá pro mundo, lá pro lamaçal do pecado, mas quando vê, ele volta para a casa do pai. Quantos muitos estão hoje? Estão na casa do Pai e não sabem que está na casa do Pai. E muitos vão-se embora. E aqueles filhos pródigos que voltam para a casa do Pai. Hei de ter com meu Pai. Ah, mas cirandou, mas voltou para a casa do Pai. E ele sabe quem que ele era? Ele mesmo lá cirandando, lá no pecado, nas falhas, nos deslizes. Ele nunca deixou de ser herdeiro da casa do Pai. Aquele filho pródigo. E aí você leva para o lado espiritual. Muito severo, por isso você não deve olhar o que aconteceu lá atrás, quando você cirandou lá pelo pecado, mas você voltou para a casa do Pai, e você permanece na casa do Pai, por isso você é herdeiro da promessa. Aleluia, ali está, herdeiro de todas as coisas, herdeiro da vida eterna. Aleluia. Você não viu a leitura? Breve o mundo não me verás mais, mas vós me vereis. Você não vê Deus falando? Você não vê Deus, o Elohim, gritando na plataforma? Oh, irmão, quantas as vezes eu derramei lágrimas de choro e desespero na minha alma. Eu falei: Jesus, e vou para me subir ali o eu, que o Senhor me mate antes, ó Deus, me tira, me vai dessa terra. Aleluia, oh, Deus está aqui, eu sinto a presença, é pouquinho, mas Deus está aqui, Deus anda pelos corredores desta igreja. Ali está você, herdeiro de todas as coisas, herdeiro da vida eterna. Breve o mundo não me verás mais, mas vós me vereis. Você não está vendo Deus? Você não está vendo Deus falar? Breve o mundo não me verás mais, mas vós me vereis, porque eu vivo. Quando chegou aquela mulher, falou para Jó: Jó, amaldiçoa esse seu Deus e morra. E você fala como uma louca mulher. E ele sempre falava: eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que o meu
vive e brevemente manifestará aí nos ares para me levar aos céus. Aleluia. Aí você tem vida eterna. Não me verás mais, mas vós me vereis, porque eu vivo, vivo, e vós vivereis. Vós vivereis é porque você tem vida eterna. Ah, aí vem alguma coisa, dor, vai para o hospital, irmão, isso nada atinge o eleito. Vou para o hospital? Vou, não tem problema não. Mas eu sei que Deus está no controle. Se chegou a hora de Deus levar, Deus me levará. Mas se não chegou a hora, Deus não te levará. Tudo está sob o controle do Senhor Jesus Cristo. Ah, mas ali no hospital Deus vai te levar. Oh, graças a Deus. Oh, vem, doce carruagem. Vem me levar ao lar, oh, vem, oh, doce carruagem, vem me levar ao lar. Viu aquele cuidador falando do pastor Pedro, na hora que estava partindo, deu aquele sorriso. Morminho, estava aquele semblante tão gostoso. Ô, irmão, tudo para o eleito, tá bom! Você é herdeiro da promessa. Você tem vida eterna. Aleluia. Herdeiro de cura divina. Ah, mas o povo fala do... Mas morreu. Morreu não. Ele passou da morte para a vida. Quando você aceitou esta mensagem, quando você aceitou o Senhor Jesus Cristo como seu único, suficiente Salvador, tornando propriedade de Deus, aceitando esta mensagem, enquadrando com a mensagem na centralidade da palavra, você é um possuidor das promessas de Deus. Você tem vida eterna. Ah, mas morreu, morreu não. Ele está lá na sexta dimensão, mais vivo do que nunca. Mais novinho, bonito, novinho, jovem. O profeta diz de 20 a 22 anos. Irmão Messias está lá, irmão Rael, de 20 a 22 anos. Falando, oh, irmão Pedro, pastor Pedro. Oh, profeta de Deus, irmão Brana. Oh, pastor Joaquim Gonçalves. Ah, aí você vai, meu Deus, ainda tem que sair deste culto, ainda tem que enfrentar esse mundo. Aí eles estão lá, se tivesse jeito de falar com eles, para eles voltarem, falar, misericórdia. O profeta chamou a esposa dele, a profeta chamou a esposa dele, ela falou, ô, Billy, eu estava num lugar tão bom, Billy. Você me chamou, Billy. E aí ele orou e ela retornou. Irmão, quem está lá na sexta dimensão nunca quer voltar num lugar desse. Esse mundo cheio de tanta pestilência, tanta maldade. Pessoas matando um ao outro com a língua. Matando com a língua. Mas aquele que está querendo matar com a língua está mais morto espiritualmente do que tudo. Por isso que o eleito de Deus, ele fala mais com Deus e fala menos com os homens. Aleluia, herdeiro de cura divina. Ó, herdeiro da salvação, aquisição de Deus, nascido de seu Espírito, lavado em seu sangue. É, quando o inimigo vir falar, ah, você não vai subir desse jeito. Não, eu já confessei com o Senhor Jesus, já confessei meus pecados, e Ele me lavou com teu sangue, e Ele me vê branco como a neve.
Ah, mas ainda vai estar cometendo, vai cometer coisa. Mesmo que cometa, você volta ao altar em desespero, porque tem um homem, aquela pessoa lá no interior, oh, você errou. Aí você vai e conserta aquilo, e aí aquelas gotas do sangue do Senhor te cobre, te purifica de todo pecado. Ah, esta é a minha história. Esta é a minha canção, louvando meu Salvador todo dia, perfeita submissão, tudo é descanso, eu sou feliz e bendito em meu Salvador, observando, esperando e olhando para cima, cheio de seu amor, aleluia! Quando você está com amor divino dentro de você, há um reavivamento, há um avivamento lá dentro da tua alma. Você não viu lá aqueles procurando um reavivamento de gás? Estava lá aquele soldadinho, ó, rolando o cacetete. Não, onde está o reavivamento de Gales? O reavivamento de Gales está aqui. E esse avivamento está dentro dos eleitos de Deus. Aleluia, Salvador, observando e olhando para cima, cheio de seu amor, aleluia, ali está você, esta é a minha história e esta é minha canção, sou um herdeiro da salvação. O que é salvação? Algo que é dado a você, é um dom. Sou um herdeiro da salvação. De que maneira? Vida eterna. Ah, vida eterna. O Senhor Jesus morreu, mas ao terceiro dia ele ressuscitou. Quando estava lá aquele soldado, ô irmão, eu amo isso aí. Em vez que eu estava meditando isso na Bíblia, quando aquele soldado veio e atingiu aquela flecha, aquela lança do lado esquerdo do Senhor Jesus, ali saiu água, sangue e espírito. Ali estava nascendo eu, estava nascendo você, que é um predestinado, que é um possuidor de todas as coisas. Aleluia! Aí você é herdeiro das promessas do Senhor, aí você tem vida eterna. Você passou da morte para a vida, vida eterna. Vamos dar falta 10 minutinhos, vamos caminhar um pouquinho aqui na Bíblia, falando sobre vida eterna. Romanos 6, vamos lá em Romanos 6, Romanos capítulo 6, versículo 23, olha aqui, ó. Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é vida eterna, por Cristo Jesus nosso Senhor. Porque o salário do pecado é a morte, mas o cristão, ele está, Deus morreu ali no Calvário para te perdoar, aí você se tornou o quê? Branco como a lã, branco como a neve. Você saiu da morte para a vida, aí você tem vida eterna. Mas um dom gratuito de Deus, que é a vida eterna por Cristo Jesus, nosso Senhor. Vamos dar mais um passeio aqui na Bíblia? João capítulo 11, versículo 25, quer ver? João capítulo 11, versículo 25. 11, versículo 25, coisa boa é você estar enquadrado com esta palavra. 11, versículo 25, olha aqui que está escrito aqui, ó. E disse-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quando ali, onde ele estava ali, naquela ressurreição, ali estava trazendo o quê? Vida eterna para cada um de nós, eleitos de Deus.
herdeiros da promessa. E disse-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crer em mim, você não crê nele? Eu creio em todas as promessas. Quem crer em mim, ainda que esteja morto, viverá. O que, que é isso? É vida eterna. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca... Oh, aí vem alguma coisa, fala: não, eu nunca vou morrer. Ah, mas você está indo aí com esse negócio, ir para o hospital. Não, eu nunca vou morrer. Eu nunca vou morrer. Se chegou a minha hora, Deus vai levar e vai ter uma cura plena. Se chegou a hora dele me curar, ele vai me curar, porque eu creio nas promessas do Senhor. Eu nunca vou morrer, porque eu creio aqui, ó. A todo aquele que vive e crê em mim nunca morrerá. Cresto isto? A Bíblia fazendo uma pergunta. Cresto isto? Eu falei: eu creio, Senhor. Eu creio em tudo isto. Aí você lembra da Manhattan Mose, quando o profeta estava falando, ele falou assim: eu, irmão Brana, eu creio em tudo isto. E aí veio Deus falando: dá a ela o que ela pedir. Ela pediu a conversão dos seus dois filhos. Ô, pedido, hein? Pedido com sabedoria. Ela podia pedir dinheiro, caíram lá uma bacia de dinheiro. Ela tinha lá a irmã dela na cadeira de roda. Se ela pedisse a cura da irmã, ela ia levantar daquela cadeira de roda. Mas na hora que ela viu aqueles filhos aqui pervertidos ali: irmão Brana, eu queria a conversão dos meus dois filhos. Irmã Hattie, Deus te dá. E eles voltaram e choraram, ajoelharam, se arrependeram. Deus os trouxe. Deus deu aquilo que ela queria, com aquela sabedoria divina. Ela fez um pedido eterno. Ela não fez um pedido aqui passageiro. Por isso que você tem que fazer pedido eterno. Eu sou da eternidade. Eu não sou deste mundo. Sou peregrino em terra estranha. Aleluia. Você quer ver mais um pouquinho na Bíblia? Provérbios, João 10, 28. João 10, versículo 28. Olha aqui que ele diz, ó: e dou-lhe a vida eterna, e nunca hão de perecer, e ninguém as arrebatará das minhas mãos. Você está nas mãos de Jesus, irmão. Não adianta você querer se andar para lá, você está nas mãos de Jesus. Por isso que o eleito, quando ele vai querer se andar lá fora, tudo errado para ele. Tudo errado. Porque ele é um filho de Deus, ela é uma filha de Deus. Ah, dou-lhe a vida eterna e nunca hão de perecer, e ninguém as arrebatará das minhas mãos. Meu Pai que mas deu, e maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las das mãos de meu Pai. Quando você é um herdeiro de Deus, ninguém pode arrebatar das mãos do Senhor Jesus. Você está seguro. Provérbios capítulo 8. Vamos dar uma cirandadinha na Bíblia. Provérbios capítulo 8. É isso? Isso mesmo. Provérbios capítulo 8, versículo 35. Provérbios capítulo 8. Versículo 35, ele diz assim, ó: porque o que me achar, achará vida. Você não está ligado nessa videira? Você tem vida, você dá os frutos, e alcançará favor do Senhor. Alcançará o quê? Favor do Senhor. Ele está a seu favor. O diabo está contra você, mas o Senhor Jesus está ao seu favor. Ah, mas essa eu não vou dar conta, Jesus. Mas ele dará conta para você.
Quando Sadraque, Mesaque e Abednego estavam chegando ali naquela fornalha, eles não dobraram para aquela estátua. Eles adentraram naquela fornalha. Mas ali dentro estava o quarto homem. Ali o Salvador estava a favor de Sadraque, Mesaque e Abednego. E ali nada aconteceu, mandaram aquecer a fornalha 7 vezes mais, mas aquilo não atacou os filhos de Deus, porque o Salvador, o Senhor Jesus, estava a favor daqueles filhos, e Ele está ao meu favor nesta era que estamos vivendo. Era de tanta pestilência, era de tanta doença, mas entre você e a enfermidade está o Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Coríntios capítulo 4, versículo 18. Tem tanta coisa boa, Morraio, é bom demais, né? Oh, glória a Deus. Segundo aos Coríntios capítulo 4, versículo 18, para nós encerrarmos, vida eterna, vida eterna, eu tenho vida eterna, segundo aos Coríntios 4, versículo 18, está escrito assim, ó, não atentando nós nas coisas que se veem, mas que se não veem, porque as coisas que se veem são temporais e as que não se veem são eternas. É, você não é igual Tomé, tem que ver para crer. Não, eu creio nas promessas do Senhor. Eu creio. Se Jonas tivesse engolido a baleia, a Bíblia tivesse falado que Jonas tivesse engolido a baleia, eu cria. Como Deus preparou aquela baleia, como os ouvimos domingo, Deus preparou aquela baleia especial. Muitos falaram, mas dentro da garganta da baleia não passa nem uma bolinha, como o pastor disse, mas Deus fez uma baleia especial para entrar aquele profeta Jonas e levar lá para Nínive e salvar aquele povo. Oh, irmão, Deus é Deus, Deus abre porta onde não há porta, Deus é o Deus impossível. Quando você está lá em desespero na tua casa, onde estiver, peça de coração, de corpo, alma e espírito, Ele ouvirá a tua oração. Mas é em desespero, uma alma desesperada na presença de Deus, Deus ouve. Você não viu lá o cego Bartimeu? Quando Jesus estava passando ali, ele gritava, Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. O povo, cale-se, atrapalha. Não, aí quem gritava mais, Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. E chegou, ele parou aquele povão lá, ele falou, chama aquele homem. E ele veio, aquele cego Bartimeu. Que tu queres? Jesus, eu quero que eu veja. E Jesus colocou a mão ali nele, voltou aquela visão. Ele falou, eu vejo, agora vejo. Oh, no que ele viu ali Jesus, ele saiu da beira do caminho. Deus te tirou, sei lá, do lamaçal do pecado, é para você seguir as pisadas ensanguentadas do Mestre. É carregar o vitupério de Cristo. É um irmão ali andando com a saia grande, os outros estão zombando, o outro está parecendo uma cigana, mas aquilo ali é o sinal de Deus em você, que você é uma filha, um filho de Deus. Você está lá na tua casa louvando a Deus, tocando violão, gritando um glória a Deus, o povo fala, ah, tem um doido aí, mas aquele doido brevemente está indo embora. Aí eles vão cantar, onde está aquele povo barulhento? Onde está que não se vê nenhum irmão? Foram todos embora para a nova Sião. E essa Sião
está bem próxima, irmãos. Não deixa Satanás te roubar. Você está na casa do Senhor, tomando a comunhão, tomando da Santa Ceia. Todos os cultos está aqui na igreja pedindo, oh Deus, eu quero ser abençoado, oh Deus, usa esse pregador para ele falar comigo. Quantas vezes eu saí dali, oh Deus, que graça eu recebi. Eu vendo aquela mensagem domingo, olhando, meu Deus, como eu enxerguei tanto, vendo Lucas 17 e Malaquias 4, Lucas 17, a manifestação, o sinal da manifestação do Filho do Homem, e lá em Malaquias 4, a voz do sinal, que é esta mensagem, que nós temos que estar lambuzados com ela. Porque o profeta diz que a fé para o rapto está nas mensagens. Deus vos abençoe. Aleluia. Você é um pregador do evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade, e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Todos, todos queremos isso. Graças a Deus, louvado seja Deus, eu fui ricamente abençoado, você foi? Graças a Deus, vai para o seu lar resmoendo aquilo que você alimentou. Eu estou saindo aqui, você sabia que muitas das vezes o pregador que sai mais abençoado, você chora na presença, eu vou ali para dentro, meu Deus, você fica bambo, com as pernas bambas, você senta assim, você tá... O profeta saía das reuniões carregado, porque era a unção de Deus sobre aquele homem. Este corpo nosso não aguenta a unção tão grande de Deus. Você fica fraco, mas, oh Deus, eu fui abençoado. E até domingo, escola dominical, companheirismo da tarde, culto à noite, diga uma outra assim, ó, Deus vos abençoe, e até domingo, se assim o Senhor nos permitir, Deus vos abençoe.
Jesus ordenou ao povo que se assentassem no chão, recebendo uma cestinha.